A única coisa que não pode acontecer na nossa vida é perder a esperança. E eu conto outra vez uma história da minha mãe. Não foi poucas as vezes que a minha mãe, com 8 filhos, sem ter um pedaço de pão para dar no café da manhã, sem ter um bocado de feijão para colocar com água no fogo, minha mãe dizia: amanhã vai melhorar. Ela nunca entrou em desespero. Por que que eu acho que a mulher tem que ter uma profissão? Porque eu acho que a profissão é a única forma que a mulher tem de ter liberdade e de ter independência no bairro, na vila ou na sua casa. Não é socialmente correto e não é justo que a mulher more com o homem porque ela precisa do prato de comida que ele lhe oferece. Não é correto. Hoje eu voltei a estudar para concluir o meu estudo, que eu quero fazer uma faculdade de engenharia ambiental e assistente social. E o meu sonho, que todo mundo brinca, fala que é impossível, mas para aqueles que sonham, sabe que não é impossível. E tu é um governo que quebra paradigmas. E Deus tem um propósito, e quando Deus tem plano, ele cumpre. O meu sonho é ser ministra do meio ambiente dentro do teu governo. Nós podemos nos unir às mulheres e participar da construção de um mundo melhor. Sem opressão, um mundo sem estupros, sem assédios, sem maus tratos, sem desigualdades e com muito amor e respeito. O convívio me ensinou que se nós homens nos unirmos das mulheres que combatem a discriminação e a violência, um mundo melhor estará mais próximo do que podemos imaginar.